Nesse exercício, você vai trabalhar três linking words básicas: and, but and because. O que que são linking words? São palavras de ligação, de conexão entre frases e ideias. Tem mais explicação sobre isso aqui na descrição do vídeo. Eu vou ler a frase para você e você vai escolher a resposta certa entre and, but and because. Vou compartilhar a tela e a gente começa. 1. Nigeria, Chad, or in the African continent? Two. She likes music. She doesn't like jazz. Three. I can't watch TV. Rob is studying. Four. On Tuesday, he studies English, Italian. Five. London is wonderful. Very expensive. Six. Jack is fat. He eats too much sugar. Seven. I have to do homework, housework today. Eight. Tonya is a great doctor. She's always late. Nine. Paul is sick. He doesn't eat properly. 10. He usually plays well. Not today. It's a great artwork. I like it very much. 12. We don't go to the beach today. It's raining. 13. The salad is good. The vegetables are fresh. 14. We can go to the bar. We can't drink much. 15. Pei is from China. Diana is from Brazil. 16. Eu espero que você tenha ido bem no exercício. Meu conselho é que você repita esse exercício várias vezes para que você fique acostumado com essas linking words e com o vocabulário também, se ele é novo para você. E essas normalmente são as primeiras linking words que a gente aprende. And, but, because. Existem dezenas. Conforme você vai dominando, vai aprendendo essas linking words, você vai melhorando o seu inglês, vai avançando o nível do seu inglês. Deixa um comentário aqui para eu saber qual linking words você gostaria de trabalhar. Therefore, however, although. E se gostou desse vídeo, deixa o seu like. Keep studying, continua estudando e te vejo no próximo vídeo.